Bateu aberto. Cabeçada perigosa! Na trave! E o gol! Do Boca Juniors no rebote! Roncalha estava lá dentro da área. E faz o gol do Boca, o camisa 23. Vira festa bomboneira. Com o torcedor comemorando, com o Maradona festejando. Uma bola que ficou pererecando ali dentro. O juiz está dando agora cartão amarelo para o Chicão. O Chicão tinha metido a mão na bola e feito o pênalti. Exatamente. Ele só poderia dar vermelho se ele tivesse dado o pênalti. Ele aí resolveu dar um amarelo pro Chicão, porque os jogadores do Boca foram lá exigidos. É, mas assim, a minha pergunta é... Tá certo. Não, tem que dar cartão amarelo? Tem que dar. O problema todo é que ele nem prestou atenção e não viu. Aquela história, porque se ele tivesse visto, ele tinha dado pênalti. Exatamente. Porque não tem essa. É só quando a gente joga a bola na rua, que é pênalti, gol, é gol. É só em brincadeira de amigo, né? Dizem que...